abril de 2016, Ana Cristina e eu viemos visitar Maceió. E aqui fomos recebidos pelo Robson e esposa, excelentes anfitriões, que com seu carinho, amizade, reservaram um dia inteiro para nós. Nos apresentaram essa belíssima cidade e nos proporcionaram um dia que certamente será inesquecível. Que Alagoas é um estado de contraste, né? Que tem uma área de concentração de renda e um cinturão de miséria, né? Ou de quase miséria, né? Aí quem vê aquilo ali não diz que, que esse estado aqui é o penúltimo, né? Briga lá com Piauí, quem é o segundo. Agora Maceió, Mas aqui tem... é uma riqueza, aqui é um oásis, cara. Nessa belíssima BMW, nós vamos seguindo o nosso caminho por Maceió. City Tour. Lopana aqui é considerado o melhor bar de praia do Brasil. Lopana. É lotado isso aí mais tarde. Cheio. Que lugar bonito. Parte antiga de Maceió. E essa associação comercial de Maceió. Que coisa bonita! Que prédio bonito! Essa é uma das Santa Casas melhores do Brasil. Melhor centro cirúrgico do estado, tem 3 unidades de terapia intensiva, tem toda a área de cardiologia. Esse aqui é o centro, né? Da cidade. Olha que beleza a Catedral de Maceió, que prédio bonito, hein? E aqui a Assembleia Legislativa. Assembleia Legislativa do Estado, Igreja de São Gonçalo. Que beleza, ó. Nós estamos aqui no Mirante, e agora aqui em cima, a cidade antiga, e vendo cá de cima a gente vê a cidade de Maceió, o mar. Estamos em Maceió. Aqui é a Lagoa de Mundaú. Isso aqui é a Lagoa do Mundaú. O local onde tem os restaurantes no Pontal. É uma área tradicional aqui na beira da lagoa, onde se tem restaurantes do mar. Aqui é onde ficam as rendeiras. A rua só de rendeira. Então aqui nós estamos vendo as rendas. Pontal da Barra. Pontal da Barra, onde fica as rendeiras, olha aqui. E onde tem renda, as mulheres aí. Nós temos dois tipos de caranguejo. Esse é o caranguejo mais comum dos mangues, né? Onde nós estamos chegando aqui, Robson? Na região de Massagueira. Massagueira. É considerado o maior polo gastronômico do Nordeste, a quantidade de pequenos restaurantes, todos artesanais aqui da região. Todos começaram como um restaurante de pescadores. E qual que é o bar que nós vamos? Nós vamos no Bar do Pato, um restaurante bem arrumadinho, Camarão do Pirata. Então nós chegamos aqui no Bar do Pato, vamos conhecer. Bar do Pato, que coisa bonita. São dois pratos aqui da nossa região, que é o maçuni, que é um molusco aqui da região, e esse aqui é filé de siri, que é o siri, tira-se a carne do siri e faz o filé e se prepara ao coco e com outros condimentos. É uma agulhinha, é? Agulhinha. Delícia. O nome do peixe é agulhinha porque ele é um irmão menor do agulhão, aquele peixe maior lá do mar. E aqui é um vizinho. Roda de peixe. Roda de arabaiana. Então nós estamos indo rumo à Barra de São Miguel. Que coisa bonita.
Essa é a Barra de São Miguel, famosa Barra de São Miguel. Olha que coqueirão bonito. Maceió, né? Maceió lá no fundo, fundo. Olha que coisa bonita. Ali são os arrecifes, né? Os arrecifes protegem tudo, então fica uma piscina protege natural. Barra. É, toda a parte de São Miguel é como se fosse uma. O que desemboca? O que vai chamar esse rio? É a Lagoa Mangaú, desembocando no oceano. No oceano. E lá em Guarda eu conheço um pote de ouro. Oh, coisa bonita. Marechal Deodoro foi o primeiro presidente do Brasil. E ele nasceu aqui pertinho. Então, estamos em Maceió, na Lagoa. E assim nós vamos encerrando o nosso dia. Que dia fantástico, hein? Maravilhoso o nosso dia, né, velho? Bom demais da conta. Olha que lugar que nós estamos, velho. Aqui da varandinha do nosso hotel, a visão do mar. Aqui é o Tchuca. São Robson, nós somos muito gratos a vocês. E vocês nos proporcionaram um dia inesquecível. Um grande abraço e muito obrigado.